O ouvido humano, um canal delicado, sintonizado para o cotidiano. Mas abaixo do nosso alcance, elefantes conversam através da terra. No que chamamos de silêncio, plantas gritam por água em frequências que não podemos ouvir. Morcegos enxergam com o som, desenhando o mundo em um detalhe que a luz jamais alcançaria. Baleias lançam canções que atravessam oceanos inteiros, conectando o planeta em uma rede invisível. Até as estrelas vibram, emitindo frequências que os cientistas chamam de a música das esferas. Não vivemos em um mundo silencioso. Apenas não somos capazes de ouvir a canção de tudo o que existe.